sinistro. Jesuí, sindicate. Prostitutas e bandidos, sejam todos bem-vindos. Maconha e vinho, assim recebo os meus amigos. Morro pelo meu dinheiro, meu. Posso incentivo, vivo pela minha família. Na minha cinta o perigo. Ao natural, a Sony pressou o CD. Ao natural, a Globo mostrou pra você. Fui comprar, quero vender, questão de ser ou não ser. Se agora quero dinheiro, na real mudou o quê? Se ouvir algo a respeito sobre o Jesuí, de sua rima elegante, semelhante a Rubi. Pra rimadores que se dizem, eu mando me assistir. Te derrubo gigante, assim como fez Davi. WWW, meu domínio, meu domínio. Registrado na rua, acessado pelos irmãos. Se a verdade dói, ela sente um empurrão. Quando pede pra parar, é que ela acha que tá bom. Só preciso do que eu quero, só quero o que eu preciso. Pra cortar um espinho, só preciso de um motivo. Antes de olhar meu pé, meu boné, eu te aviso que o Olderi não morreu. Se o tio é que tá vivo. Hip hop, movimento que já não se movimenta. Como se fosse minha principal fonte de renda. Para um bom convívio, uma boa aparência. Mas para um best seller, tem que se ter a receita. Fazer dinheiro, por quê? Porque não é de graça. Me critica, como? Se quem procura acha, tem som que estorva. Por quê? É uma mala sem alça, meu som estoura. Como? Pedrada na vidraça. Fazer dinheiro, por quê? Porque não é de graça. Me critica, como? Se quem procura acha, tem som que estorva. Por quê? É uma mala sem alça, meu som estoura. Como? Pedrada na vidraça. Fazer o quê? O que tem que ser feito? Se eu deixar de fazer, fazer. Outro rei não perde tempo. Isso porque sempre trabalho direito. Então veja você, você. Meu time tem conceito. O que vale na rua? O quê? O que vale atrás do muro? 20 maços de cigarro e o cagueta pro seguro. O que eu vendo eu garanto. E o que eu garanto eu mesmo fumo. E o que eu fumo excelência é o provocação pra consumo. Não é de ontem nem de hoje que a cúpula é 12. Meu produto é o melhor, não é querer fazer pose. Em todas as bocas sindicate é o que se mais consome. Tá tomado eu que sei. Tudo sob controle. Quero saber por que tu vai querer perder a festa. Quero saber por que é o motivo da sujeta. Se tu quer saber como se manuseia uma besta, então antes entenda por que se atira na testa. A questão é ter vitória, a questão é ter sucesso. A questão é ter certeza, duvidando do que é certo. A questão é ter contato, a questão é ter acesso. A questão é ter a culpa, mas não ser um reconfesso. Apoiado pelas gurias que se viram por dinheiro. Apoio minha família, eu apoio com dinheiro. Apoiado pelas quadrilhas que se formam por dinheiro. Apoio minha filha, morro pelo meu dinheiro. Fazer dinheiro, por quê? Porque não é de graça. Me critica, como? Se quem procura acha, tem som que estorva. Por quê? É uma mala sem alça, meu som estoura. Como? Pedrada na vidraça. Fazer dinheiro, por quê? Porque não é de graça. Me critica, como? Se quem procura acha, tem som que estorva. Por quê? É uma mala sem alça, meu som estoura. Como? Pedrada na vidraça. Ação!